Como é bom estudar a palavra de Deus, e através da lição da escola sabatina, nós podemos nos unir no estudo e no conhecimento das verdades que Deus revelou até nós. Não importa se estejamos distantes uns dos outros geograficamente, nós podemos estar reunidos pelo poder do Espírito Santo para aprender mais sobre o nosso Criador. Ontem nós vimos que Deus, ele é o primeiro missionário, entendendo que a missão de Deus está diretamente relacionada ao tipo de envolvimento que Deus quer ter com suas criaturas, um relacionamento de intimidade, de companheirismo, que quando manchado pelo pecado, acabou tendo que ser reajustado para que esse relacionamento fosse restaurado e nós pudéssemos experimentar a redenção. E é esse o tema do nosso estudo, da nossa lição no dia de hoje. A experiência onde Adão e Eva escolheram quebrar este relacionamento de obediência, de amor a Deus, escolheram o pecado, a desobediência, e Deus então se aproxima dos dois, no relato que está ali em Gênesis 3, e começa a perguntar para eles o que tinha acontecido, qual era a noção que eles tinham daquilo que haviam acabado de fazer. É o momento onde Deus pergunta para Adão, no capítulo 3, verso 9, onde é que você está? E Adão começa a tentar argumentar com Deus, que se escondeu porque estava envergonhado, até que Deus continua perguntando se ele havia comido o fruto que não era para ser comido, e ele confessa, ele reconhece que comeu. Com o intermediário, ele coloca parte da culpa na mulher, na esposa, e a esposa, quando é perguntada também por Deus, ela coloca parte da responsabilidade ou da culpa na serpente. Mas o fato é que os dois confessaram, depois que Deus os fez refletir sobre aquilo que havia acontecido. Diante desse cenário, nós somos convidados, através do estudo de hoje, a lembrarmos que Deus, ele não só nos criou para vivermos num relacionamento harmônico com ele, mas ele também foi atrás do ser humano, mesmo depois da queda, para nos estenderam a possibilidade de restauração desse relacionamento. E é por isso que a pergunta que Deus fez para Adão e para Eva, lá no início da história do nosso mundo, ela continua tendo relevância até hoje. Se Deus perguntasse para mim e para você, onde é que você está? Qual seria a reflexão que você faria para responder ao Senhor? Onde é que você está espiritualmente? Onde é que você está desde o momento em que você ouviu que Jesus o ama, que Jesus tem um plano para a sua vida? O que tem sido diferente? O que ainda precisa mudar? Que Deus nos dê forças para entendermos que, da mesma forma como Ele nos alcança, Ele está disposto a nos ajudar, a nos transformar e restaurar este relacionamento que foi perdido quando nós escolhemos o pecado. Que Deus o abençoe.